Dacă e terin, tu-i? Boa! Será que nós a nona aqui? Na hora de me citrou, é? Caralho, tá com mais cheiro. Então, dá pra ir com o Nandama, tá com mais. Eu também vou ter muito bom. Isso é bom, é que tá muito bom. Mas calma, você vai. Não, não. Mano, lá que tá ético. Dar cum am eu fost story beat într-o zi? Am nici m-am luat. Mai vreți dacă nu? Video că ești sub oameni cum e terminat zi? Nu, nu, autorizat. De mentor de la comic, nu știu, e autorizat. Nu, se ne tot sushi de chiza. Autorizat. Ha? Autorizat. Ale sushi ani am nina na tom plásu. Tam nějak kulenský. Ayam siapa nak lagi lah? Kismiki sarına hiç bakıyorum kankisi. Nessa mãe de papo, você não leva. Avaca, leva nessa casa. Avaca, leva nessa casa. Essa casa. Ah, puta, esse bolo e sushi. Quanta luz de sushi das vezes, tipo? Non. Une des magnifiques. Je dois prendre 30 minutes, 30 secondes. L'imbécile. En direct, ça n'est qu'un. Pas direct. Depuis à sushi maquille. Qu'est-ce que? Ah non, non. Ah non, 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 non. Ah non. Je vais te mettre ça.